O cineasta Alain Schwarzenberg tem dois curtas-metragens no mercado, produzidos com financiamento do Ministério da Cultura. Este último filme, Ninguém Nasce no Paraíso, rodado em Fernando de Noronha, trata de uma questão social, que é a proibição de partos no arquipélago. Na quinta-feira eu tive meu último pré-natal, aí eles conversaram comigo, só me deram boa sorte, né, agora, né? O curta já foi premiado em festivais nacionais e internacionais. E 5 novos editais para o setor audiovisual foram lançados pelo Ministério da Cultura. Para o cineasta, eles representam o principal incentivo para a produção de cultura no país. É fundamental os editais públicos, esses incentivos para a realização do cinema no Brasil como um todo, né? Para o curta-metragista, então, é fundamental. É difícil você hoje conseguir captar recursos financeiros sem que haja um aporte considerável dos editais, dos financiamentos públicos, né? A ideia dos 5 editais é valorizar novos talentos e atender as demandas do mercado para a produção cultural de novas mídias. Pela primeira vez, um edital do Ministério da Cultura vai financiar projetos para jovens que produzem vídeos para a internet e um outro para o desenvolvimento de aplicativos e jogos eletrônicos. A gente tem no de web 50 mil para cada projeto e no de aplicativo são 20 mil reais, né? A gente chegou a esses valores fazendo uma pesquisa do custo mais ou menos de um aplicativo hoje em dia e no de web, por exemplo, a gente fez uma média da quantidade de episódios. Então a gente está exigindo pelo menos 2 publicações mensais no período de 8 meses para a gente incentivar a continuidade desses canais.